Serviço Municipal de Saneamento Ambiental de Santo André. Semás há 50 anos, momento difícil, momento de transição, mas que tem uma história fantástica. E hoje, Memória na TV, recebe dois amigos queridos, dois orientadores queridos dessa história: Aldo Gomes da Costa Filho, engenheiro. Uma longa trajetória dentro do Semasa, e a jovem jornalista Suzy Helena, que nos acompanhou em vários momentos da, da construção dessa história. E o Aldo tem muita coisa para falar, a Suzy tem muita coisa para mostrar em termos de imagens. E eu queria começar com o Aldo, perguntando ao Aldo o seguinte, há quanto tempo de Semasa? E por que, Aldo, aquele projeto pensado, anteprojeto, imaginado, lá para o Parque do Pedroso, de, da construção de uma nova estação de tratamento de água, não deu certo. Boa tarde, deu jornalista. Certo. Boa tarde, jornalista. Obrigado pelo convite. O, em 1995, 96, culminou, culminaram estudos que o SEMAS iria construir uma nova estação de tratamento de água dentro da área onde é o viveiro municipal, porque tecnicamente era a melhor área. E na visita com os técnicos que iriam projetar, nós fomos ao local e avistamos na ponte que entra no viveiro uma mãe de, uma, de um animal, uma, da, da linha da, tipo lontra, eu não me recordo o nome agora, junto com seus filhotes. E isso levou a gente a não pensar em fazer a ETA naquele local e foi procurar outra área. Isso acabou demorando para que fosse... Achada a área, mudou-se a gestão e o projeto foi cancelado, que era para implantar uma estação de tratamento de água para 700 litros por segundo. Para Santo André seria muito importante isso. Mas para a ecologia, para o meio ambiente, seria a destruição desses animais? Sem dúvida nenhuma. A cidade ganhou porque aquela área foi totalmente preservada e hoje Santo André colhe os frutos de ter um viveiro que fornece plantas, flor. Flo Plantas, flores, árvores, tudo para abastecer o município de Santo André. Para a cidade foi muito melhor. Quanto tempo de semasa, engenheiro alto? Eu tenho dentro do semasa mais de 31 anos. E você é formado pela faculdade de engenharia de? Eu sou formado em engenharia civil pela faculdade de engenharia de São José do Rio Preto. E a Susi, Helena é formada em jornalismo. Isso, eu tenho três anos e quase três anos e meio de Cimasa. Quer dizer, você entrou então em. 2016, 2016, entrei como estagiária, foi meu primeiro emprego, inclusive, na área, é, primeiro estágio na área de jornalismo, e aí fui efetivada. E também meu primeiro emprego de carteira assinada. Perfeito. Susi, você fez várias fotografias, não fez? E, e o Aldo acabou de falar do Parque do Pedroso. Nós temos uma imagem do Parque do Pedroso para mostrar? não precisa ser agora não depois Temos, a gente vai do... ah, tem imagens muito bonitas então a gente vai iniciar essa série de imagens certo. com essa fotografia ah, do ligado. parque do que estamos vendo agora essa foto a foto do parque do pedroso aldo eu eu anotei numa, lá no meu computador eu abri uma, abri uma, uma pasta é, com o seguinte título é, as aulas do engenheiro alto e fui anotando tudo aquilo que você me passou e tudo aquilo que eu lembrei de você. E você falou coisas maravilhosas. Um ponto que você me deixou assim, realmente comovido, foi quando a gente tratou da questão das primeiras redes de águas de esgoto que eram preciso ser desobstruídas quando tinha algum problema e que, e que você ouviu de antigos funcionários que iam buscar bambu lá varetas de taquara lá, na, lá no pedroso para aqueles lados para fazer isso mais do que isso você falou depois houve um, um desenvolvimento é, a gente comprava a gente alugava a gente fazia não sei o que lá na praça da Sé e você foi na praça da Sé em busca daquela daquela matéria. Eu queria que você me contasse essa história agora. Jornalista, bondade sua. O, para uma desobstrução da rede de esgoto, quando ela tá, obstruiu por algum motivo, usam-se vários métodos. E antigamente o mais utilizado era preparar com cascas de vareta de bambu, fazer uma emenda comprida e aquilo era fácil de transporte, enrolavam e usava aquilo, colocava dentro da tubulação e ia empurrando até desobstruir. Como hoje você tem tecnologias mais avançadas, e eu fui atrás para procurar lá na Praça da Sé, na rua Riachuelo, onde eu encontrei uma última pessoa que vive de desobstrução, quando é chamado, usando esses rolos de pedaços de bambu que formam um rolo chamado popularmente lá de taquareiros. Um, um senhor idoso, que ele, quando partir, vai acabar, porque é o último que ainda sabe fazer o processo. Que acho que, acho que é só isso, né, jornalista? É isso mesmo, é isso mesmo. E a gente já acabou de mostrar essas imagens que você foi lá fotografar e me mandou, será 10, 15, 20 imagens. Que imagem a gente vai mostrar agora, Suzy? Ó, oh, separamos 10 imagens tá. é, dos funcionários, né, que a gente reuniu para a comemoração dos 50 anos do Semasa que é agora dia 13 de novembro, né? Essa primeira imagem é, aparece uma multidão que é do DMO, Departamento de Manutenção e Obras, que é uma área, a maior área que reúne funcionários do Semasa, fica ali no Guarará, né? Perto foi do foi aquela córrego. que você subiu na, na cabine de um caminhão. Isso. e Você quase caiu de cima. Si. Que eu quase amassei a cabine do caminhão. Isso que eu sou leve. Ainda imagina, bem né? que foi você. Que tá Ainda assim. bem que fui eu. É, essa aqui é uma imagem muito legal porque eu calculo aí que tem uns 200 funcionários, assim, né? A mais, foi a mais numerosa. Mesmo. É, foi a mais numerosa. E foi até um desafio fotografar, fazer essa foto, né? Porque muita gente... Como que apareceu o rostinho de todo mundo, né? E apareceu. E apareceu porque eu tive que subir do caminhão. E, e é legal que essa... A, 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 dá pra você contar muitas histórias dessa foto. Uma delas que eu vou colocar aqui, e até eu vou passar a bola pro, pro, pro Aldo, é que aparece Edson Celere na sua no seu último dia de trabalho, Sim. quem foi Edson Celere para um, o nosso telespectador Aldo dos Santos? Aldo Gomes da Costa, filho! Desculpa. Jornalista Ademir, o, o engenheiro Edson Celere ele trabalhou praticamente a vida toda aqui dentro do Semasa, dedicou-se sempre na área de operação de redes e reservatórios. Era aquela pessoa que sabia. Todos os registros que precisam ser abertos, fechados, os reservatórios e as redes principais mestras, para que a água fosse fornecida sempre em quantidade e qualidade para a população. Joia! É, jornalista Suzy Helena, é a imagem que nós vamos mostrar agora. A próxima <laughs> imagem também é do funcionários do DMO, né? Departamento de Manutenção e Obras. É, só que eles estão ali no Guarará também, mas em frente à ETA, que é a estação <laughs> de tratamento de água. Essa foto é legal também porque aparecem mais os laranjinhas, né? Então a gente conseguiu valorizar que que é mais. O laranjinha? os laranjinhas São os funcionários conhecidos carinhosamente, né? Com que trabalham na parte operacional, então manutenção de água e de esgoto. É, na outra foto a gente não conseguiu reunir tanto, mas né? Nessa foi. Porque eles estavam na rua trabalhando, né? Mas nessa a gente conseguiu captar alguns rostinhos também tá. Aldo é, ele, ela falou dos laranjinhas primeira vez que eu estou escutando essa expressão e realmente a, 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 o macacão né o uniforme é laranja, laranja. Né? você trabalhou com muitos é, operários você sempre destacou isso nas suas nos seus depoimentos a importância desses profissionais desses operários desses trabalhadores fala de uma forma geral antes da gente entrar em algum nome do, da importância dos nossos operários dos operários do Semasa jornalista Ademir, os funcionários operacionais, que muitas pessoas chamam de peões, na minha opinião, eles são os reis da empresa, porque são eles que vão lá na frente, com chuva, frio, calor, fazer o serviço que chega a gente e a gente encaminha para eles. Eles são os que levam a empresa nas costas, que merecem todo o nosso respeito e consideração. Sem eles, o SEMASA não seria a empresa que é. Porque o pessoal pensa que, às vezes, para fazer um servicinho ou servição, é fácil. Mas existe toda uma estrutura e, efetivamente, o peão, com todo respeito, aquele funcionário que a gente chama hoje em dia de operacional, eu ouvi agora como a com uma Laranjinha, muito muito graciosamente, elogiou, Esse legal, esse é legal. Esse né? legal. Mas, o operacional que vai lá, põe a mão na massa e faz o serviço para consertar a rede de água, que não está deixando chegar água na casa do contribuinte, para desobstruir o esgoto, que está deixando a rua todo com aquele odor desagradável e às vezes retornando na casa das pessoas, são pessoas da maior preciosidade, do maior elogio, porque levam a nossa empresa para frente e, eu falo, nas costas também, leva ela na, nas costas. Legal. Então a gente estava lá na, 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 no Guarará, Sim. agora a gente vai fazer um, um voo rasante e nós vamos chegar lá no Parque Novoratório, Oratório, na. Como é Gonzaga? Não é Gonzaga, é, é, é Betânia. No Betânia. No Betânia. Eu queria que você falasse do dia em que você fez o Aldo ajoelhar. Ah, o, é, esse é o Gonzaga. o Gonzaga? É verdade, é verdade, o Gonzaga. O Gonzaga, Gonzaga. É, o Gonzaga também é, tem uma parte que é operacional, né? Aldo no Gonzaga, parte de manutenção Gonzaga, também, né? Gonzaga. Lá também fica os funcionários da frota e alguns engenheiros também, né? O... A área de obra, de fiscalização de obras. Isso. Fica lá também. Fica lá também. Então é uma das áreas do Semasa, né? e a gente fez essa foto conseguimos reunir também acho que a maioria dos funcionários né alguns estavam na rua trabalhando mas um deles inclusive é o engenheiro Aldo né que está visivelmente na frente e ajoelhado por que, é que você autor jornalista eu cheguei por último e a gente não é não é tão baixinho também não sou um bambuzão mas não sou tão baixo e em respeito para não tampar ninguém que já estava na posição certa eu cheguei e me agachei para não atrapalhar ninguém é essa foto que eu estou mostrando agora. Agora sim, Betânia, que eu estava com você lá. O Betânia. É... Que é no Parque Novo Oratório. Atrás isso. do cemitério, desculpa, Mas atrás de do cemitério do Curuçá. Do Curuçá. Na Rua Betânia. A área Por operacional, que... que a gente popularmente chama de Área Operacional Área 3. Área 3. Área 3. É, lá também são funcionários da manutenção, acho que é principalmente de esgoto, né? Água, esgoto. E a, acredito que ainda tenha um pouco de drenagem. Um pouco de drenagem, né? Uhum. Também é uma área assim é, que tem, tem um, um número reduzido né de funcionários mas esse dia a gente também conseguiu reuni bastantes para aparecer na foto, né? Esse dia, inclusive. Só um que não apareceu, né? Só um que não apareceu. Que não quis ah, que não quis aparecer, verdade. Nossa, e respeitamos. Né? Esse dia foi legal também que teve a... aula a aula da estação de tratamento de água. Com duas, duas personalidades do Sim, SEMASA. Com né? dois grandes funcionários também, que tem bastante tempo. Quem são? É o André Madeira, que e... é laboratorista lá na, no, no Guarará, né? Isso, o na Eta e o Carleone. Carleone que trabalha com, na, naquela área... No Secoi Certo, perfeito. Aldo, quem foi Robertinho de Souza? Jornalista Ademir, eu, saudoso, ele deu a vida aqui dentro do de Semasa. Eu, quando eu entrei, ele já era um funcionário de muitos anos de casa, que aprendi muito com ele. E ele era uma daquelas pessoas que lá atrás, para desobstruir esgoto, as pessoas não tinham outra alternativa. Muitas vezes mergulhavam dentro do posto de visita, punha a mão para desobstruir. E ele era aquela pessoa que a vida toda trabalhou aqui, não quis aposentar e partiu para outra melhor, vamos usar essa expressão, e deixou um legado que muito do que o Santo André hoje tem na área de saneamento, ele foi um grãozinho de areia, vamos falar até uma pedra grande. Que ajudou com muito suor para que nós tivéssemos um saneamento melhor. E essa foto que nós mostramos do, do Robertinho é, nos foi passada pela jornalista, colega da Suzy Paluma. Isso. Né? E é uma foto muito bonita numa festa, no num aniversário, alguma coisa assim, né? Lá. Isso. E então, jornalista Suzy Lema, e agora? Que imagem? É, a próxima foto são de servidores do DGA, que é o Departamento de Gestão Ambiental do Semasa. né? É, eles ficam num prédio específico. Que é ali na Rui Garapava, no bairro Valparaíso, né? Que é uma equipe da educação ambiental do SIMASE. Ah. Então eles são responsáveis por of oferecer mini cursos gratuitos, fazer atividades de sensibilização, inclusive em escolas. Né. É uma equipe assim, muito forte que faz um trabalho socioambiental e muito importante para a nossa cidade. Perfeito. É, Aldo, João Tobias dos Santos, o que, que você poderia falar de João Tobias dos Santos? Jornalista Demir, o encanador João Tobias dos Santos, que a gente chama ele carinhosamente de Tobias, há muitos anos, não me recordo um ano, mais de 30 anos para mais, eu fui muito feliz em, com o um grupo junto, colocá-lo para que ele fosse chefe de turma, que era o antigo nome do cargo atual de líder de uma equipe de extensão de rede de esgoto. E ele, uma pessoa muito humilde, muito simples, mas um trabalhador da mais alta qualidade, honestidade, trabalhou até aposentar há poucos anos atrás. E o mais importante, ele era uma pessoa que não era letrado, mas isso não impediu que ele fosse um grande chefe de turma, um líder de altíssima qualidade e as obras lideradas, coordenadas por ele, de extensões de rede de esgoto, sempre saíram com a melhor qualidade. Perfeito. É, já tem a, nova, a próxima foto? Já tem. Pode né? falar, Suzy. É, a nossa próxima foto são de funcionários do DRS, né? Que é Departamento de Resíduos Sólidos da Cidade. E é uma foto que, como vocês podem ver, que é lá no nosso aterro sanitário de Santo André, que fica no Parque São Jorge. É, o nosso aterro de Santo André, inclusive, é o único, é a única cidade que tem um aterro aqui na região do ABC. Tem uma nota muito bem avaliada pela CETESB, né? E recebe 100% dos resíduos, tanto orgânicos quanto resíduos secos. Tá. É, Engenheiro Aldo, você passou várias fotos para a gente, mas aquela coleção das fotos do hoje Parque Central, quando houve um, um problema numa adutora, aquelas fotos são fantásticas. Você está lá, tá lá junto com os operários lá dentro do... É, da, daquelas valas. Eu queria que vocês, o que aconteceu naquele dia, aquela doutora vai de onde a onde e quem está com você? Jornalista Demir, é. A, aquela é o anel do centro, que a gente chamava antigamente, é uma rede de água de ferro fundido de 600 milímetros, ou seja, de grande porte, que por uma dec decisão técnica foi necessário substituir um trecho por um cavalete para que fosse feita a canalização do córrego Carapetuba. Houve um planejamento prévio e todo o serviço foi feito em um dia, acionando a prefeitura, diversos departamentos, locação de guindaste, várias áreas do próprio Semasa também, e fomos de manhã para fazer o serviço com uma operação grande, com a parada de água de quase toda a cidade, e nesse dia houve uma falha operacional em alguma válvula, que a água não chegou a parar, e eu precisei tomar a decisão de, operacionalmente, acusando uma máquina que a gente chamava na época de Poclain, de rebentar a rede, porque você tinha toda uma estrutura pronta para começar o serviço e não poderia atrasar. E rompemos a tubulação, aquele trecho foi jogado fora, porque ia ser mesmo, a prefeitura, através da gerência de drenagem, entrou e canalizou o rio em seis horas, e nós, em duas horas depois, colocamos um cavalete de 35 metros de comprimento, é uma peça muito grande, e em duas horas conseguimos implantá-las e abrir a água. E o mais importante, depois aterrou-se tudo, nunca mais precisamos voltar lá, porque a rede nunca mais deu problema. Perfeito. Suzy, o que o Semasa representa na sua vida? Oi, Olhando para aquela câmera o que, que o Semasa representa para minha vida? Bom, primeiro que acho que se eu sou a profissional que eu sou hoje, como ser humana também, eu devo ao Semasa né? Porque eu ainda estava na época da faculdade quando eu entrei para cá, fui efetivada, foi o meu primeiro emprego, né? Então, se, se eu tive um amadurecimento nessa caminhada de estudante para a vida adulta, né, para profissional mesmo, eu devo ao Semasa, aos meus amigos, aos profissionais que trabalham comigo. É, eu sou moradora de Santo André. É, antes de entrar no SEMASA, eu acho que eu não conhecia nem 20% do que é o SEMASA, né? A gente até brinca que às vezes o SEMASA é visto só como água, esgoto, às vezes resíduos sólidos. Mas não, é muito mais que isso, né? Os funcionários públicos estão de parabéns. Se nesse ano de comemoração dos 50 anos a gente tem que comemorar, é graças a eles, né? Que fizeram essa autarquia referência, não só no estado de São Paulo, mas no Brasil, né? A gente está falando que é uma autarquia em referência em saneamento ambiental entregar, integrado, isso é graças à, à luta dos funcionários diariamente, né? Ao carinho e à sensibilidade, né, deles de trazerem melhorias para nossa vida, né, para a cidade, trazer mais desenvolvimento. Então, é, acho que até uma, é até muito forte falar o que o Semasa representa na minha vida, porque é tudo, né? Eu amadureci, eu aprendi, eu aprendi a sobre saneamento, eu aprendi a importância de, de cada serviço que o Semasa presta, né? Eu também virei uma pessoa melhor por ter contato com os moradores, por ter contato com profissionais que trazem é, mais qualidade de vida. Né? Então, neste ano, eu parabenizo os funcionários, porque se o Semasa está fazendo 50 anos e hoje é referência, é graças a vocês. Perfeito. É, Aldo Gomes da Costa Filho, engenheiro e orientador. E o Semasa na sua vida? Jornalista, boa pergunta. Eu tenho 31 anos SEMASA, um pouco mais, e minha família, eu construí, eduquei minha filha, agora tenho um netinho, a minha esposa, com o fruto do trabalho meu no SEMASA. Eu tenho tudo dentro do SEMASA. A minha vida, praticamente a maior parte, foi aqui dentro. Trabalhei, tive tristezas, tive alegrias, tive reconhecimento. Tive às vezes puxões de orelha porque a gente não é perfeito. Só, eu sempre falo, a gente só acerta quem está tentando e muitas vezes a gente também erra. Então, não tenho vergonha nenhuma de quando eu errei. Eu estava tentando acertar. Acredito que a maioria das vezes a gente acertou. O CEMASA, eu desejo às pessoas, aos funcionários, porque eu mesmo, quando a gente fala de forma imperativa, fiz isso, fiz aquilo, indubitavelmente. Foi um grupo de pessoas que, sem essas pessoas, eu nunca poderia falar isso. Porque elas eram as pessoas que, lá na frente, iam materializar os sonhos de nós dentro da empresa. Perfeito. Suzy, obrigado, Obrigada viu, por né? esse trabalho de vir aqui conversar com a gente. Aldo, gratidão. Agradeço Muito o obrigado. convite, o jornalista. Memória, Semasa, 50 anos, alegria, alegria. É uma história riquíssima, gente. Impossível você sintetizar em 10, 15 minutos. Por isso, aguardem. Vai ser um livro bem legal, escrito pela família Semasa, pelas pessoas que responderam nosso questionário, que é, muito, que, que é um grupo muito grande. Na semana que vem voltamos, Memória na TV, lembrando essa linda história aqui da região do Grande ABC. Até lá!